Fala galera, beleza? Vou mostrar o chinelo que eu comprei na Hadley, que é uma edição limitada, muito especial. Hadley, o início do Kenner. É esse daqui, ó. O chinelo da Kenner. Só que esse modelo aqui é o retrô, que antigamente ele era assim, com essa fivelinha aqui do lado, sem ter aquela marca. E olha como que é o solado de antigamente. Ele era preto, não era assim não, ele era preto, era diferente, mas tá valendo. Tamanho 40, muito muito legal. Esse daqui vem com isso daqui e esse daqui não vem, com essa fitinha aqui escrito Kenner. Espero que dê para você ver aí em casa. Kenner. Aqui também vem na lateral laranja escrito também o nome do chinelo. Solado é muito macio. Isso daqui é muito macio, gente. Você parece que tá andando com esponja no pé. Então, assim, é muito confortável, é muito gostoso esse chinelo. O Kenner, ó. Aqui. E o nome desse modelo é o Kenner Legenda. Esse daqui é o modelo Legenda da Kenner, que é o Um dos primeiros modelos de Kenner era assim, essa esponja bem mais macia do que você costuma comprar agora usualmente. A esponja é bem macia mesmo, isso daqui. E ele tem essa tagzinha aqui com o nome. Estou muito feliz. Vou mostrar para vocês o que o meu cachorro fez no meu chinelo antigo, por isso eu tive que comprar um novo. Espera aí. Olha o que o meu cachorro fez com o meu chinelo. Ele comeu, ele destruiu. Vê se dá pra você ver. Essa esponjinha aqui dele, pra ele, era mero lanche. Mera entrada. Então, aqui ó, fivela, tá vendo? Fazendo um comparativo. Essa é a marca atual que tem nos Kenner, e essa daqui é a antiga retrô. Então você vai conseguir encontrar na loja da Hadley um chinelo igual esse aqui meu, e assim é muito legal. Até aqui, ó, espero que dê pra você ver. Essa borracha aqui, ela é um pouco mais maior e é muito mais confortável. Esse daqui já é assim confortável demais, mas esse daqui é muito mais macio. Deixa seu like aí embaixo se você já teve algum chinelo da Kenner, qual modelo você mais gosta. Se inscreve no canal e deixa seu like também. Eu sei que você está assistindo os vídeos e ainda não se inscreveu no canal. Tchau, tchau!